Aí eu consigo dormir aqui, ó. Podes. Aí o checkpoint. Pode, joguei muito massa. Gostando. Gostando pra caramba desse joguinho que eu vim. Até agora, como bicha, até agora, desmontado nada. O jogo roda perfeito. Jogo feito pela Ubisoft. Gratuito aí, ó. Pra Live Gold. Se você tiver Live Gold, rapaz, pode baixar esse joguinho, né? Muito bom, cara. Até que fica Xbox Live dando um jogo decente pra nós aí, rapaz. Eu tava dando jogo bobo pra gente, pô. Conta PSN. Tava dando muito jogo massa pros caras aí, rapaz. Pra assinante da Xbox Live Gold, rapaz, tá dando só jogo bobo. O jogo que a gente já tinha, até que fiz tomar vergonha na cara, pô, colocar um jogo decente pra jogar aí, ó. Um joguinho online aí, cara, massa aí, ó, pra se divertir, tô gostando demais esse joguinho aqui, cara, tô num boss já, ó, mexi, nossa senhora, soltou uma bomba ali longe, cara, caralho, e eu tô com essa arminha ruim, aqui. É porque eu não quero ficar comprando arminha não, entendeu? Eu vou juntar umas moedinhas boas aí. Vou juntar umas moedas boas e comprar uma arminha boa logo. Pra mim ficar precisando trocar toda hora. Aí meu computador tá desconectando também, ó. Meu computador tá desconectando também. Eu não posso soltar tiro de bazuca. Entendeu? Você que vai falar, pô, esse cara é ruim, cara, tá só tá jogando com essa porra, essa arminha aí, ó, só com um tiro de bazuca. Olha lá, ó, meu controle tá desconectando, ó. Se eu soltar um tiro de bazuca, vai desconectar, beleza? Ô, mas se tiver simples, cara, ele vai ficar voando pra lá e pra cá, eu já morri já, ó, volta de novo. Ó, você vai andando, ó, desconectou, viu? Aqui, ó. Olha lá, vem um chefão de novo, ó, dando uma bomba. Só, agora eu tô esperto, cara. Agora você só ficar no pontinho ali, ó. Ele vai soltar a bomba no canto ali, ó. Ó, tá vendo? Pô, ele controle de caramba, ó. Pô, tá certo ali que esses... Essa Microsoft inventou com todo de pilha aí. Olha, isso dá uma raiva, rapaz. Essa vez você tá jogando, o controle desconecta, rapaz. Isso aí vem um boneco. Aí vem um boneco lá, acaba te matando lá, cara. Ruim demais. Ó, só você ficar desviando dessas porras desse início aqui, rapaz. E ficar tirando ele lá, no rabetes dele, velho. Ele é bem no rabetes. Ixi, mano. Sai daí, Killer. Agora é Killer que tá aqui, ó. Vem, Killer. Olha que merda, cara. Eu tô desconectando, velho. Aí você fica tirando no... Ó. Quando o seu sangue estiver acabando, vai aparecer uma mensagem bem simples sobre o boneco ali, ó, RB. Aí você aperta o RB, ó. Aí a energia volta. Um joguinho estilo Super Contra. Um joguinho estilo Metal Slug no Super Contra. Pra quem gosta de joguinho 2D. É uma boa pintura. Aqui, velho. Ô, cara!
Até agora, esse jogo não teve nem um slowdown, nada. O jogo roda lisinha, o jogo roda. Muito divertido, rapaz. Vou fazer um monte de vídeo desse joguinho aqui, ó. Até que fica a Xbox lá de um jogo decente, vai pra gente jogar aí, ó. Ó. Só você ficar aqui em cima aqui agora, sabe? Você pressiona, ó, deixa o pressionado L aqui, ó. O boneco vai travar. Aí, viu? Prontinho.